Que é isso que eu tô falando. Ela, no caso, só um exemplo dela, né? Não quer dizer, mas só um exemplo dela. É que ela não é, cara, uma maluca aí que tá. Ela tá aí há anos, ela tem um negócio. Ela tem, é uma pessoa que manja. Ela falava de culinária, não é? Sim, é confeitaria. Confeitaria. E fala que é vício. Doce. Que doce é vício? É. Ou seja, ela é uma dealer.